Fica aqui, Marinette. Cuidado, Kesma! É um Momossauro! Viva seu sonho de infância! Que demais! Eu sempre quis ser a fada tricoteira na vida real! Marinette! Segunda chance! Ninguém pode saber nossas identidades secretas! Viva seu sonho de infância! Quando eu era criança, eu sempre quis ser o que meus pais quisessem que eu fosse. Desculpa, Ladybug. Ainda não é a hora certa. Segunda chance! Ninguém pode saber nossas identidades secretas. Obrigada, Luca. Graças a você, nossas identidades secretas foram preservadas e ninguém descobriu quem o Cat Noir e eu somos. Uai, seu app de vídeos curtos.